Olá pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao canal Dicas Naturais. No vídeo de hoje temos 3 dicas de receitas de suco de abacaxi para combater a tosse. Antes de começarmos o vídeo, se inscreva no canal e ative as notificações para receber mais vídeos e deixe seu like no vídeo. Os sucos são grandes fontes de vitaminas e minerais que ajudam a fortalecer o sistema imunológico e reduzir a inflamação no organismo e por isso podem ser utilizados para recuperar mais rápido da tosse. Um suco que parece apresentar fortes propriedades contra a tosse, especialmente com catarro, é o suco de abacaxi. Segundo estudos feitos na Índia, o abacaxi, devido à sua composição com vitamina C e bromelaína, tem a capacidade de reduzir a inflamação no corpo e ajudar a quebrar as ligações das proteínas do muco, tornando-o mais fluido e fácil de eliminar. Junto com o abacaxi, também podem ser adicionados outros ingredientes que, além de tornarem o suco mais delicioso, também ajudam a fortalecer o sistema imunológico ou a diminuir a inflamação, aliviando a tosse. Veja a seguir 3 receitas de suco de abacaxi para combater a tosse, segundo os especialistas. Dica 1. Suco de abacaxi com gengibre e mel. O gengibre é uma raiz com fortes propriedades anti-inflamatórias que vão ajudar, junto com a bromelaína do abacaxi, a aliviar a tosse, além de combater possíveis infecções que possam surgir na região da garganta, principalmente durante quadros de gripe. Além disso, o gengibre e o mel também ajudam a acalmar os tecidos que revestem a garganta, diminuindo outros sintomas comuns que surgem com a tosse, como a garganta irritada, por exemplo. Ingredientes: uma fatia de abacaxi, 1 centímetro de raiz de gengibre, 1 colher de sopa de mel. Modo de preparo: descascar e cortar em pedaços o abacaxi e o gengibre. Depois, colocar todos os ingredientes no liquidificador e bater até obter uma mistura homogênea. Beber meio copo de suco 2 a 3 vezes por dia, ou sempre que surgir alguma crise de tosse mais forte. Assim, este suco só deve ser usado por adultos e crianças com mais de 2 anos de idade. Além disso, grávidas só devem usar 1 grama de gengibre para preparar o suco. Dica 2. Suco de abacaxi, pimenta e sal. Embora possa parecer uma mistura estranha, segundo uma revisão de remédios naturais no tratamento da tuberculose, foi possível observar que essa mistura tem um poder muito forte para dissolver o muco pulmonar e aliviar a tosse. Então, esse efeito possivelmente está relacionado com a capacidade do sal para absorver água, ajudando a fluidificar o catarro, além da capsaicina da pimenta, que tem forte propriedade analgésica. Ingredientes: uma fatia de abacaxi sem casca em pedaços, 1 pitada de sal, 1 pitada de pimenta caiena, 1 colher de sopa de mel. Modo de preparo: colocar todos os ingredientes no liquidificador e bater até obter um suco homogêneo. Caso seja necessário, pode-se adicionar 1 ou 2 colheres de sopa de água, para tornar o suco mais líquido. Desse modo, este suco deve ser bebido apenas 1 vez por dia ou pode ser dividido em 3 doses para beber ao longo do dia. Por conter mel, este suco só deve ser usado em adultos e bebês com mais de 1 ano. Dica 3. Suco de abacaxi com morango e gengibre. O morango é uma fruta que fica muito bem junto com o abacaxi e que possui elevadas doses de vitamina C, ajudando a fortalecer o sistema imunológico. Então, quando associado ao abacaxi e ao gengibre, este suco ganha ainda potentes propriedades anti-inflamatórias que reduzem a irritação do sistema respiratório, combatendo a tosse. Ingredientes: meia fatia de abacaxi, 1 xícara de morangos cortados, 1 centímetro de raiz de gengibre moída. Modo de preparo: adicionar todos os ingredientes no liquidificador e bater até obter um suco homogêneo. Dividir o suco em 3 ou 4 porções e ir bebendo ao longo do dia.
Por conter mel e gengibre, este suco só deve ser usado em adultos e crianças com mais de 2 anos. Assim, no caso de grávidas, a quantidade de gengibre deve ser apenas de até 1 grama. Lembrando que você deve sempre consultar um profissional de saúde. Gostou das dicas? Comente abaixo qual dessas 3 receitas você já faz para combater a tosse. E não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like. Um abraço e até o próximo vídeo.